decide aí se é homem, se é mulher. Hashtag Bom Dia Fox, eu conto com a sua presença. Bom, e nós já falamos aqui que a gente adorou a cerimônia de abertura. Sim. Estamos esperando também pela opinião do pessoal pela hashtag Bom Dia Fox, mas agora nós vamos girar pela imprensa mundial para saber como a cerimônia de abertura dos Jogos Olímpicos do Rio foi abordada pelo mundo. Diário Olé da Argentina, vamos começar com esse, Somos Locais outra vez. O jornal diz que a delegação liderada pelo porta-bandeira Luiz Scola, do basquete, foi uma das mais aplaudidas no Maracanã. Continuamos com um giro pelo mundo de jornais, vamos para o La Nación, Brasil, também da Argentina. Brasil começou a desfrutar de sua grande festa. Os Jogos Olímpicos tiveram uma inauguração de sonho. Seguimos viajando, então, vamos para a França com Le Monde. Os Jogos Olímpicos do Rio finalmente foram abertos. A cerimônia de abertura foi marcada por uma homenagem à música brasileira na noite de sexta, no místico estádio do Maracanã. Da França, agora nós vamos para a Espanha com o jornal Marca. O sorriso de Rafael Nadal, guia delegação espanhola. O jornal fala sobre um Rafael Nadal sorridente, eufórico e emocionado, encabeçando a equipe espanhola. Bonito sorriso do Nadal. Bora para o Reino Unido, que recebeu a Olimpíada anterior à do Brasil. O jornal Mirror escreve, o Rio das boas-vindas ao mundo com uma abertura espetacular. Mais um destaque da abertura chegando no Bom Dia Fox com o BBC falando. Rio 2016 é aberto com uma cerimônia vibrante. Tem também o Clarim. Rio vibra com uma festa repleta de música, cores e esporte. O jornal elogia a cerimônia e a cidade por suas cores, por seus fogos de artifício, por sua música, por sua gente, pelo Cristo Redentor como o perfeito protetor, ícone universal de uma cidade na qual cabem vários mundos. Vamos para os Estados Unidos com o New York Times. Vai aparecer na tela para você o New York Times. Temos aí o New York Times, Olimpíadas começam com um espetáculo no Rio. Tem mais um destaque chegando, The Washington Post. Abertura do Rio com baixo orçamento e grande apelo. Esses foram alguns destaques mundo afora falando sobre a cerimônia de abertura dos Jogos Olímpicos do Rio 2016. Deu para perceber que o mundo gostou muito. Então vamos conferir como foi o início.